trabalho por uma pegar em uma já põe plantação por um tem de cringueiro mana kak gundra buri koi mau urun tem kuai cepai je ro buri kopari be juama ni dia ponang yo in ba be juama ni romai urun tem ro buri ang ikring yo buri ang mane romai ma urun tem apa kring ba jai ide hari uci gede. A gente recolheu a semente daquela vassoura vermelha, que é tepuichá, né, Mário? Uhum. Tepuichá, que a gente colheu a semente, misturamos com várias outras sementes, né, e semeamos aqui. E aí, ó, bem do ladinho da Simone ali, ó, ele que está crescendo com flor é um feijão guandu, é um tipo um dos feijões que a gente plantou junto com a semente da árvores nativas, né? E qual que era a ideia? Era justamente a ideia, primeiro crescer esse feijão para de alguma forma proteger, criar uma sombra, né? Um espaço, um lugar onde as outras sementes das árvores nativas pudessem crescer junto, né? Aí aqui a gente está vendo, mesmo que tenha crescido bem pouquinho aqui o feijão guandu, mas junto com ele aqui já está brotando o tepuichá que a gente recolheu e semeou junto, né? Então isso aqui que a gente é legal a gente prestar atenção e tentar encontrar aqui no meio dessas linhas, junto com as mudas onde tiver esses feijão, assim, a gente vê se está brotando essas outras coisas já junto por baixo, que são as sementes que a gente semeou em novembro do ano passado. Então já está vindo aqui. E aí, então como aqui a gente está fazendo essa plantio do reflorestamento, então tudo que for crescer mais que o capim, que puder ajudar a fazer uma sombra para o capim, vai ajudar no reflorestamento da área. Então isso que a gente plantou, que dá para ver um pé natural ali, que já tinha aquele ali, né, o tutuichá, maiorzinho ali. Então esses aí, quando a gente encontrar aí no caminho, aqui tem um maiorzinho também, né? Então essas aqui é bom a gente cuidar e deixar elas virem. Quem estiver limpando a muda, o pezinho da muda, ou na roçada depois também, essa aqui tem que deixar. Porque ela vai fazer, mínimo que seja, já faz uma sombrinha, embaixo dela já fica mais fácil para a semente da árvore nativa germinar e ganhar do capim. Que esse é o nosso trabalho aqui, né? Tentar. Esse capim ele não é nativo, digamos assim, ele foi plantado para criar o vacá. E ele é muito, vocês conhecem bem, né? Então braquiária, né? Chama.
Então ele é muito difícil, se só deixar ele no mato, difícil o mato conseguir por conta vencer, né? Passar, transformar essa área em mata de novo. Então por isso que a gente está fazendo todo esse trabalho. E aí cada semente, cada plantinha que está nascendo diferente do capim, ela é muito valiosa para nós. Então... Rodrigo, acho que dá para dar um exemplo também aqui do ingá, né? Só para o pessoal entender isso que mesmo que tu está falando, que esse ingá aqui já foi plantado há alguns anos, já cresceu e dá para ver que embaixo do ingá, onde tem sombra, o capim não cresce. Então essa é a ideia, da gente plantar as árvores que crescem bem rápido, daí embaixo dele o capim não cresce. Vem essa outra plantinha, que também é um tipo de inherumi. Então essa aí vai fazer mais sombra e depois a gente vai conseguir plantar outras muda nativa quando já não tem mais o capim. Porque é muito difícil terminar com o capim, né? Pode fazer fogo, pode botar veneno, pode roçar, ele sempre volta forte. Né? Pelo que a ciência diz, assim, né, os técnicos, o melhor jeito de acabar com o capim é sombra. Passa. Papá. Ini abi penanganan baru kita kira air tengok penting. Jadi terku pemoyang. Ini que ada menjadi itu. Primeiro vapor e outra coisa. Também mando ano por ano passado cada que ganha também muda. Até se também mais com não é uma cortina, já aproveitando nesse momento uma cortina, uma sadeira, a cara. Agora pode ir à tarde ir por onde até tem minha mãe agora é uma vez. Lagi mais ter como já chama por no ikuteme nga punya mãe ou ikuteme ara minha mãe nga punya mãe na chao por no minha mãe bau iete. Tá certo. A minha mãe na chao pode educar. Essa era uma muda de provavelmente laranja ou bergamota, que é uma muda de enxerto, né? Nesse caso aqui a gente vê que o que seria o pé dela, né, o porta, que é o que chama porta-enxerto, foi o que brotou. Então toda
essa, a gente vê que tem 3 folhinhas assim. Então essa planta aqui ela não vai dar a fruta boa, né? Laranja, nem a bergamota, a mandarina. É mais ou menos como aqui, ó. Nessa aqui a gente vê tem esse pezinho aqui é o porta-enxerto. Então que é dessa planta aqui. Então, no caso aqui ele brotou daqui com essas três folhas, né? O que a gente pode tentar fazer é tirar um galho de alguma mandarina ou laranja que a gente queira que dê mais fruta e tentar enxertar de novo aqui. O processo é mais ou menos assim. Claro que precisaria ter mais algum material a mais, né? Mas só para a gente explicar mais ou menos o processo, né? Então aqui tem um corte, né? O que precisaria? Um outro galho. Até seria bom um pouco maior, né? Para encaixar bem certinho, né? Então precisaria ter um outro galho, assim, bem no mesmo corte, mesma inclinação, encaixa aqui. E aí então ela, digamos, né? A gente corta esse galho aqui, encaixa ele bem certinho aqui. E ela vai cicatrizar e vai continuar crescendo essa nova que a gente colocou no lugar. Então, e aí precisa ir controlando para não brotar essa de baixo e continuar só crescendo essa que já está enxertada aqui em cima, que é a fruta que a gente deseja colher depois e comer. Một quanh vết cắt ăn nhau đi à cái giờ kiri baca tôi vết Quran manjua kiri jauh mah tôi vết Quran tôi ya oh mah primero ya kiri pak dari dia mah ikut pagi sama ya kita oh kena tôi sandra mau 4-5 ano mah corta